Fala galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo no canal aí. Vamos estar mostrando hoje o inbox do... Eu acho que vocês sabem o que é, né? Aí é os baús lateral da Super Tenere que eu comprei, da marca Roncar, certo? Vamos fazer agora o inbox, tá? Pra vocês verem como é que vem, bonitinho, tudo certinho. Só que o suporte ali eu já abri ali, porque eu comprei junto com um amigo meu, certo? E veio a armação, no caso, o suporte, os dois juntos. A do meu amigo é uma DL 650, uma Vestron. Um abraço pro Thiago Nunes aí, tamo junto, meu parceiro. A gente comprou junto aí, teve um desconto massa. Aí veio junto o suporte dos baús, beleza? Aí eu vou estar abrindo ali, o suporte vai vir junto, a gente só é abrir mesmo e embrulhar. E o baú, vou estar abrindo com vocês, beleza? Acompanha aí. Esse é o baú da Roncar. Ele é 33 litros. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Vamos ver aí. Alumínio escovado, né? Até agora eu falei pra vocês, já tinha aberto já, porque veio misturado, pensei que ia vir junto, mas veio duas caixas, só sei que veio separado, veio tudo misturado na verdade. Veio essa da Vestron 650 e da 1200. Deu dois manuais. Da Vestron e da Super Tenere. O que só muda, pessoal, é só o suporte mesmo, mas os baús são iguais, beleza? Os baús aí comprou iguais. Vou tirar uma peça aqui só para vocês verem. É o que segura o baú, né? Beleza? Vamos falar um pouco sobre o baú. Eu vou tirar isso aqui tudo porque são peças, né? Vocês já sabem como é que é o suporte. Eu vou estar fazendo um outro vídeo instalando. Aí eu fica melhor. Ok, isso aqui. Vou arrancar. A chavinha aqui. Estou com aqui para abrir que eu não sei como é que abre.
Vai ter pra ver. Vem com a bolsinha. Tem a litragem certinho aqui dentro. Você chega na viagem, você vai tirar ela completa. Vem com o forrinho aqui dentro. Tem com o forro, tá vendo? Tem com esse elástico aqui dentro também. Tem essa borracha aqui na vedação, ó. Borracha aqui, ó. Beleza, pessoal? É isso aí. Esse é o baú lateral do carro. Bacana. Beleza? Esse é o baú de alumínio da Roncar, 33 litros. Cada um, né? 33 e 33. Aí o da Vestron também, a mesma coisa, só vai mudar só o suporte. Vou estar instalando para vocês ele. Você vê que é resistente, hein? O material é... Beleza? Falou? Mais um vídeo. Tamo junto. Curte, compartilha. Dá seu like aí que vai ajudar. Beleza? Valeu. Tamo junto. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes.